Esse é o Didi Divino, é vaqueiro puxador. Tá no parque dois irmãos, junto com Caio cantor. Aí eu tenho prazer, só falta chegar o rei, que é pra gente dar um show, rei. E a concorrência? Chama, papai. Chama, papai. Fica tudo besta. Que a tropa aqui é assim, rapaz. Aqui é da tropa de elite, porra. Aproveita aí, dá um joinha, ativa o sininho para você receber as notificações e se inscreve no canal.